Tudo sem querer. Tá bom, tem que tomar no final. Eu sei que eu tenho uma dama aí, mas... Foda-se, Luiz, liga essa porra e vai tomar no final. Enfia isso, Vic, no olho do seu, essa boca. Tá, eu só... do seta. Eu tenho a alma da Anaís. Eu tenho a alma da Anaís do Christian. Eu tenho a alma da Anaís do Christian. A gente tem o mesmo pensamento. Tu jura? Tá gravando. Juro. Tá. Tá gravando. Só tem vindo aqui. Aqui só tem sapo. Ah, é o cu da sua mãe. Tem que não, só pro bolo. Final do CD não quer. Quer ver minha namorada? Ai! Meu cu? O peso da Chico. México, meu. Sou de México. Guadalajara. Sou de México. México, que equipo eres de México? No te entiendo, yo soy de México, de Perú. Eres de la banda mexicana, eres vendedor de Perú. Pedro da minha, tu saca a fome, Pia? Eu não conheço nada do Peru. Ela não conhece o Peru. Não conheço nada do Peru. Eu também não conheço o Peru. Canta uma música de Peru. Olha a Marcela, aquelas bonecas. Quem? Ah,